Na manhã desta sexta-feira, os alunos da Escola Municipal Luiz Martins Soares Sobrinho, no bairro Triângulo, tiveram uma aula diferente. A Feira de História é uma atividade anual que estimula o interesse e o entendimento da disciplina. Os alunos não apenas expõem os seus trabalhos, eles dão uma mini-aula aos demais colegas. Essa ideia é bem bacana, porque cada ano a Feira de História vem mudando. Aí esse ano ele resolveu trabalhar com apenas um tema, que foi a escravidão, já que domingo agora é o Dia da Consciência Negra. Aí eu acho que é muito construtivo assim para todos os alunos assim, ter esse tipo de conhecimento. A aprendizagem de história torna-se mais divertida. A professora Adelina se rende ao sucesso da décima edição da feira, que ela mesma aponta como um fator primordial para o desenvolvimento dos alunos. Este ano, a cultura africana teve destaque dentro da Semana Nacional da Consciência Negra. Em 2011, a feira tem assim um sentido diferente, porque até então eles traziam as sugestões, faziam uma votação, o assunto mais votado aí seria trabalhado. Os alunos trabalharam, pesquisaram a respeito, por exemplo, da África, Angola, falando sobre a escravidão, a luta dos escravos, a defesa, a vida deles, a história do zumbi, a formação dos quilombos. E eles estão animados, eufóricos mesmo, a respeito, por exemplo, hábitos alimentares, palavra do vocabulário. Eles se interessaram pelo assunto e a pesquisa foi intensa. Enquanto os alunos do sexto ao nono anos expunham seus trabalhos, o diretor Edson de Carvalho destacava que a Feira de História é um momento muito importante para a Escola Municipal Luiz Martins Soares Sobrinho. É uma grande oportunidade e a aprendizagem é muito significativa, porque os nossos alunos, eles têm que pesquisar, fazer levantamento, fotos, em livros, na internet, montar e trazer, né, para a escola e estar mostrando aí para os colegas, o pessoal que está nos visitando. Então, assim, é uma honra muito grande para a escola estar realizando hoje a décima feira de história. Lorena está no nono ano e diz que a pesquisa para a realização da feira a fez descobrir fatos novos sobre a cultura africana. A escravidão marcou os negros durante muitos anos e, mesmo neste período de sofrimento, eles nunca deixaram as suas origens, que a cada dia influencia mais a todos nós com a sua riqueza de detalhes e a sua alegria. O que você, assim, achou de mais interessante? Sobre a relação do Chopotó, que a gente fez a visita lá, e assim, eu achei muito, muito legal, né? Porque apesar de ser uma rua só, que tem as casas assim, mais próximas, eu achei legal, porque eu nunca tinha ido lá. Aí eu conheci, assim, diferente, outras culturas, assim.